And who are you, the prelatite that I must bow so low? Only a cat of a different gold, that's all the truth I know. In a coat of gold, a coat of red, a lion still has claws. And mine are long and sharp, my lord, as long and sharp as yours. And so he spoke, and so he spoke, the Lord of Castamere. But now the race, we are his hall, with no one there to hear. Yes, now the race, yes, now the rains weep o'er his hall, and not a soul to hear. Oi, gente! Tudo bem com vocês? Então, hoje eu trouxe a música da série Game of Thrones aqui pro canal, que é uma série que tá bombando aí, tem bastante gente assistindo. E agora tá saindo a última temporada, né? Não, tão esperada pelo pessoal. Então eu resolvi gravar essa música que eu acho super bonita, que é bem medieval, assim, aqui pro canal. Então espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, dá um like. Manda lá pra aquele teu amigo que adora Game of Thrones. Manda pra todo mundo. E se inscreve aqui no canal se você não for inscrito, porque tem vídeos como esse e muito mais vídeos de entretenimento. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado, gente. E também ativa o sininho do canal, porque, olha, garante se tá ativado aqui, porque senão o YouTube não manda notificação pra você, tá bom? Um beijão pra vocês e até o próximo vídeo. Fui!